E aí, galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Esse aqui é o boné da Rally, o logo clássico, tá? Bordado na cor preto. Aba regulável. Parte de cima aqui. Atrás também você pode regular a abertura dele, fechamento no velcro. Ele tem o símbolo da Rally aqui atrás também. Por dentro é assim. Não solta tinta. Leve, gostoso de usar, beleza? Galera, se você quiser comprar, o link vai estar tá na descrição desse vídeo aí. Se você quiser vir à loja ver esse e outros modelos, que a gente tem mais cores aí, mais modelos, tá? É, o link vai estar tá na descrição desse vídeo. Nossa loja fica na Avenida Paulista 575, loja 213, no segundo andar. Quer comprar pelo site e receber em casa? É upmoto.com.br ou pelo WhatsApp 011 99806 7042, beleza? Segue a gente aí no YouTube, deixa um, um like e compartilha com amigos se você gostou, beleza? Abraço!